Eu vou, se você não quer perguntar das coisas, não. Mas é duas vezes que você faz ou você faz um risco só? É um risco só que ela fez. Não, tô perguntando se ela vai voltar aí, não. Não, não faço duas vezes no mesmo lugar, não. Ah, tá. Tranquilo? Doeu? Concentrada aqui. É, tem que se concentrar mesmo. Tá certo. Tá no final? É só o começo. Sorrisinho pra carinha. Ela vai pintar isso por dentro? Não, dentro do contorno aqui, ó. Ah, é? Caraca, é muito corajosa. A estrela já acabou de fazer. Agora é o contorno. Desculpa. Oi? Eu tô olhando em vez de filmar pra ela. Esqueceu? Ah, é rapidinho. Eu achava que pintar doía mais. Mas não sei, né? Não é em mim, né? Vai não. Foi muito rápido. Já fez uma linha. Ah, bem que tu disse. Eu achava que pintar doía mais. Eu falei, não, que é nada pintado, não. Que doía mais. Essa é só a primeira etapa. Vou encher o corpo todo de estrelas, gente. Bom saber, né? Viu? Perguntei ela hoje, viu? Achava que pintar doía mais. Ao contrário, né? É. Riscar. Até que o nome já diz, né? Riscar. Eu acho que a técnica da Fernanda é que faz a diferença, gente. Pode ser. Do jeito dela, né? Ser. A Ariane fazer a constelação. Nem gritou. Ela aguenta mesmo. É, ela é boa. Gostei. Tu gritou, Cristiane? Não, também não. Ah, mas eu já tive filho, né? Tive um monte de dor. Eu tive muitas dores já. Isso aí não é nada. Dores da vida, que ela tá me espetando, mas já passei por muitas situações. É, pode ser também isso. É, tem gente que troca uma dor física por uma dor emocional, né? É. Eu sou muito concentrada. Isso é bom. Parece que ela tá cortando no osso. Eu tô concentrada, se não quer ver que não esteja doendo. Como ela deixando alguma coisa no vídeo. Aí fica, ai, ai, ai. Sei. E acha bonito. Bonito é ficar quieta. Não sei, isso que eu tava fazendo o pé dela, ela não sabe fazer. Eu não me esqueci de mim, era pra passar pra baixo. Ai, meu Deus. 2 horas que eu tava fazendo, eu tô. Então, perto já bota mais tempo, então, né? Aí chegou uma hora que eu tava me pensando também. Doer dói, você já sabia. Ai. Não, doer dói. Mas a gente grita mesmo. Eu vi num vídeo no Facebook. Achei que era sacanagem aquilo, né? E é ruim quem quer fazer a primeira vez. Fica com medo. Achando que é aquilo tudo. Eu acho que ela tá muito bem. Tá muito família, né? Manda língua, Ariane, manda língua. Perfeito. Isso. Isso, tá ótimo. Linda, Bela. Ih, gente, olha a cosquinha. Tem que falar assim. O pessoal poder fazer, né? Aí eu sou incentivadora pra caramba. Até acabou. Acabou? Sério? Sério. O ombro, você vai ter que ter o ombro até mais grosso. Tanto ficou assim. Começou, acho que foi... 30 minutos pra ele. Eu vou te falar, então. Pode ver na primeira gravação, não sei. É. Pode ver na primeira gravação, eu vou saber. Mas acho que foi isso mesmo, 30 minutinhos que ela fez. Eu colaborei, né? Tá quietinho.